Eu sei comprar uma skin. O nome do jogo é Roube 99 Noite na Floresta. Vou comprar mais umas crianças. Se jogar sim ou não? Dá uma olhada pra ver se você jogou. Mas eu me que é Hugo TTR. Até onde jogo isso aqui? Não sei se eu amo. E tô com um pouquinho do Naruto. O menino pegou coisa ou não? Que daqui tem cima? Achei. Ah, quer ser rico, mas não posso. Dino Kid. Opa, Dino Kid. Oxe, Chaveje. Que? Chaveje. Deixa que eu te chaveje. Não tá na minha base. Meu nome é Deus, tá, gente? Você tá feliz mesmo. E eu deixo se for meu nome. E tchau! Tô brincando, tchau não. Ó, tá bom. Como faz esse botão aí? Saiu, né? Ó, pode ir indo. Ai, pode ir indo. Voando. O menino tá pobinho. Ah, não tem nada pra me conseguir. Hoje tinha um cabelo maluco na minha escolha. Eu vi com um carrinho e com um bobeira apagou do fogo verde. Já viu? Ou sim ou não? Meu Ana Maria Jude Meyon. Me dor na barriga. Ah, bate aqui que... Oh, meu Deus. Evil Deer. Kraken Kid. Bate com... Koala Kid. Bota no silêncio de verdade, não. Que tem que chamar? Ah, os lugares para o Gede. Nós temos que fazer o renascimento e papai chegou a andar. Mais 25 mil, tô quase chegando. 2, 3. Ah, agora posso fazer o renascimento, né? Ah, não, 10 mil, só pode tirar a brincadeira. Eu tá bem com a minha cara, né? Ah, não, não é de baiote, não, né? Eu consegui um monte de tempo pra conseguir isso. Ah, eu vou ter que... Ah, isso aí é base perto, ou não? Ah, só tô com 200, 300, 400, pegar esse aqui. Squid Kid. Cueco. Ué, por que não do bicho chama cué? Me explica aí, eu não sei da Cultist. Cultista? O nome desse é mesmo? Opa! Furniture Trader. Vai no bairro. E tu falhou! Meu boneco também falhou, gente. O boneco falhou também. Tchau, canal do David.